Bom, é isso aí, rapaziada. Eu espero que vocês tenham gostado do conteúdo, tá ligado? Ficou bravo de verdade. A gente fez o platinado e a gente fez aí um detalhe da Louis Vuitton, tá ligado? No corte, mano. Ficou bravo de verdade, tá ligado? E eu espero que vocês tenham gostado muito desse conteúdo que deu muito trabalho para fazer, fechou? A gente finalizou os nossos treinamentos, tá? Do Segredo do Barbeiro Online. O Segredo do Barbeiro Online é um local onde você vai ter acesso a muitos cursos de especialização e você vai poder se especializar no que você queira por um preço extremamente acessível, tá? A gente tem uma lista enorme de cursos, eu vou deixar aqui no primeiro link da descrição e no primeiro comentário fixado. Então, se você quer se tornar um especialista em colorimetria, você vai pagar um valorzinho simbólico aí de um corte barba, provavelmente na tua barbearia, e tu vai conseguir se tornar um especialista em colorimetria. Quer aprender a cortar mais rápido no seu dia a dia, dominar todo e qualquer tipo do dia a dia? Todo e qualquer tipo de corte no dia a dia, a gente vai ter também no link da descrição aqui. Você vai ter acesso ao curso de corte simples, tá? E você vai poder aprender todos os cortes do dia a dia. Fechou? Também lá tem técnicas de freestyle para você se tornar especialista em freestyle, se tornar especialista em desenhos em cabelo, especialista em cortes com tesoura, especialista em cabelos afros, tá ligado? Você vai se tornar especialista no que você queira por um valor extremamente baixo, beleza? Primeiro link na descrição, primeiro comentário fixado para você ter acesso ao Segredo do Barbeiro Online, fechou? Então, aguardo vocês lá. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tamo junto e nos vemos no próximo vídeo, certo?